E a gente volta da Telha Norte na semana da Salsa Merengue. O que, que é? Vem aqui, a gente já vai dançar, né? Nós ensaiamos um número belíssimo pra vocês. Semana do... semana do 1, 2, 3. Então, repetindo, 1 é... 10 pagamentos com 20% de entrada e o restante 9 vezes iguais mensais. Barbada, né? Agora o 2 é melhor. 2. 8 pagamentos sem entrada. Você tá sem dinheiro agora? Não tem problema. Em 8 pagamentos sem entrada. A primeira para daqui a 30 dias. E o 3? E o 3 à vista com 12% de desconto. Se o nosso preço já é o melhor do mercado, com 12% então... Posso falar uma coisa? Pode virar. Vai aonde você quiser. Você vai terminar na Telha Norte. Gasta gasolina, tem né? Jeito. Gente, é muito bom o preço. Olha... Fio anti-chama da Pirelli, quantos metros tem, Mario? 100 metros, o rolo com 100 metros, é o fio de 2,5 milímetros, saindo por R$16,90 à vista. R$16,90 à vista. Vem cá, essa sessão aqui eu nunca mostro pra você, né? Que é a sessão de luminárias, exatamente. Tudo que a gente vai precisar pra parte elétrica da casa, é isso? Sessão de iluminação e material elétrico. Tá, tudo. O que você precisa pra parte elétrica da sua casa, nós também temos. E não tem só coisa não, a gente fala reforma, construção, tem a parte todinha de acabamento. Você pode ver que tem lustres, luminárias, abajur, decoração. Máquina da Cellcolor, tá? Essa máquina é bárbara. Qualquer cor que o cliente precisar. Tinta em todas as marcas, a quantidade. Agora, Mário, tem uma coisa que é o seguinte. Se você não comprar pra sua mulherzinha, casa que não tiver o vaporeto, não vai ser uma casa completa. Gente, não dá pra você sobreviver sem um desse em casa. Quanto tá saindo, Mário? R$489 à vista. Ou se não, o cliente pode fazer até em 10 pagamentos, sem os 12% de desconto, que aí já estão com os 12, né? Pressão. Eu fiquei sabendo que o saco do Papai Noel vai estar cheio de vaporeto. Vai, presentão de Natal. Né? É, vai fazendo sua cartinha já, viu? E olha, pra terminar, a gente tem a válvula de descarga da Docol, que tem uma super qualidade. Essa é, tem algum modelo? Tem, essa daí é a Black de 1,5 cromada, saindo por R$32,90 à vista. Gostou? Ah, gostou demais, gente. Olha, isso aqui é um mundo de compras. Mais de 25 mil itens pra você se deliciar. Olha só, por exemplo, tá procurando assento, olha o que tem aqui, são corredores e corredores de tudo. Com as facilidades que a Telha Norte tá dando, não tem como. Só vai ficar com casa feia nesse começo de ano novo aí, quem realmente não tiver nem vontade exatamente. De vir até aqui. Você não precisa mais esperar, você vem nada. Pra cá, compra tudo, paga da maneira que você quiser e pronto. E vai. Rodovia Fernão Dias, quilômetro 86.4, no Jardim Cabuçu. Avenida 7 de setembro, 1970, na Vila Galvão, em Guarulhos. Disque Madeira, você pode discar a qualquer hora, 685-0999, para cortes, para, enfim, tudo que você precisa de madeira, nós temos lá também. Liga para a Telha Norte de graça, 0800-12-52-53, de segunda a sexta, das 8 às 21, sábado das 8 às 18, e domingo, dia 10, vai estar aberto, esperando exatamente, você. Exatamente, das 9 às 14 horas. Falar que não tem tempo? Imagina, gente, agora... Semana arrasadora da Telha Norte, corra para cá vamos e aproveite. Vamos dançar a salsa merengue. Vamos dançar, é que nós dança? Vamos dançar aqui que eu tenho vergonha.